Pai, olha para mim. Eu nem me reconheço. Não sei o que está acontecendo comigo. Até quem me conhece já viu que algo não está certo. Aquele que era calmo virou uma tempestade. Os mares da minha vida estão revoltos. Só o Senhor que pode acalmar. Deus, me ajuda a entender o que está acontecendo. Quero compreender e passar pelos processos. Eu quero ir nesse lugar e me encontrar aos teus pés. Jesus. Sou capaz de dizer onde vou, o que vou fazer, Senhor. Os dias passam, as horas correm, as coisas mudam de lugar. Aonde isso tudo irá me levar? Faz tempo que desejo voltar, retomar. Viver o que nunca imaginei, o que nunca imaginei. Oh, eu quero ir neste lugar, o que João viu, quero contemplar. Eu quero ir neste lugar, o que João viu, quero contemplar. Eu quero ir neste lugar, o que João viu, quero contemplar. Eu quero ir nesse lugar, o que João viu, quero contemplar. Há quanto tempo estou longe do Senhor, mesmo longe descobri que nada sou. Não sou capaz de dizer onde vou, o que vou fazer, Senhor. Os dias passam, as horas correm, as coisas mudam de lugar. Aonde isso tudo irá me levar? Faz tempo que desejo voltar, retornar, viver o que eu nunca imaginei. Eu quero ir neste lugar, o que João viu, quero contemplar. Eu quero ir nesse lugar, o que João viu, quero. Jesus, Jesus, Jesus.
quero contemplar os pés de Jesus, aos pés de Jesus.